Muito bem, galera, estamos com um carro recém-lançado no mercado, que é o novo Sentra. Estamos com ele aqui por uma semana de testes no carro de garagem. Eu acho muito bacana porque é um 2.0 aspirado, né, pessoal? Falando de um carro novo, lançamento, então é um motor assim que teoricamente mais raiz, só que ao mesmo tempo muito mais moderno que muito 2.0 mais antigo. Esse carro tem 151 cavalos de potência máxima, mais de 20 kg de torque, porém tem um câmbio CVT que simula 8 marchas. Então vamos sentir um pouco do carro, vamos dar uma volta, vamos dar uma acelerada para saber como que é o desempenho do novo Nissan Sentra, na nossa opinião aqui do canal. Partiu, pessoal, então vamos dar um rolê nesse carro. Belo automóvel, né, Wesley? Com bancos elétricos aqui, quer dizer, banco elétrico, né? Não tem mais que um. É. Mas já é muito bom. Já é muito bom. Você tem a regulagem elétrica, facilita muito, né? Bom, vamos descer não aqui. Não é uma Zira, né, que tem a regulagem do volante elétrica. Ó, primeiro ponto de alerta do Sentra, não é algo ideal você descer de uma guia, né, lógico, mas a frente dele é baixa. Então, não precisa de uma guia, não precisa de muita coisa para raspar a frente dele. Então, tem que tomar um cuidado. A gente andando bastante com o carro na cidade mesmo, e em valeta ele raspa, né? Tem que ficar atento com isso. É raspar bem fácil. É um carro lançamento, recém-lançado, mas mais raiz, né? Esse aqui é uma pegada conservadora, né? É, bem conservador, até porque o público desse carro manda, né? Manda muito aí, é o público de Corolla e a galera já um pouquinho com a idade mais avançada, que é o público, né, é a demanda desse carro aqui. Então, motor 2.0 aspirado, não tem nada de turbo, enfim, é uma mecânica otimizada, né, uma eficiência muito boa, mas é isso, né, ainda com traços passados, né? E para esse público tá muito bem acertado, diga-se de passagem, porque suspensão muito macia, né, eu passo esse carro basicamente todo dia ali na minha rua ali agora para ele pipe, o carro flutua na rua, muito confortável. Eu tô agora na função eco, que você ativa aqui na esquerda, que particularmente não gostei da ergonomia disso daqui. Tem que ficar caçando, por exemplo, na minha visão de motorista, eu não tô vendo o botão, então eu tenho que olhar pro lado ou fazer assim para achar o botão, ficar apertando trip, fazendo um monte de coisa. Eu acho que esse botão eco podia ser muito bem aqui do lado do câmbio, ser muito mais fácil de eu achar essa função. Acho que tem muito senhor que vai dirigir esse carro, nem sabe que esse carro vai ter essa função. É, descobrir depois vai quando descobrir. Vai vender e é o próximo comprador falar. É muito distinta as funções do câmbio umas das outras. Por exemplo, o eco fica aqui. E é uma função basicamente de câmbio, né? Porque motor não muda muito a programação. E aí já o modo Sport é aqui, ó. Uma alavanquinha escondida também no câmbio. Então muita gente nem vai saber que existe o botãozinho Sport aqui. Que ele fica um D e um S aqui no painel. E somente nessa função que você tem a terceira opção de trocas de câmbio, que são as aletas, que na verdade são simulações do CVT de até 8 marchas, né, entre aspas, que na minha opinião é bem útil para redução. E somente nesse modo Sport que você consegue deixar de fato, né, nesse modo manual, que aí ele não vai trocar. Se você tira do Sport, ele volta pro D, mas vamos supor aqui que eu quero aqui manual, mesmo no D normal. Se eu andar mais um pouquinho assim, ó, vou colocar uma terceira aqui, logo ele vai voltar pro drive normal. Então você tem que deixar no Sport se você quiser usar esse modo. Olha lá, já voltou pro drive normal. Então você tem que deixar nesse Sport aqui da aleta. Aqui, ó, numa descida, você quer descer uma serra, tal, deixar o motor mais preso, né, que é mais difícil para um câmbio CVT, que é bem interessante você deixar nesse modo, ó. E realmente ele segura bem. Então na parte de redução ali, para você manter o giro alto, eu acho que é bacana esse modo manual. Para trocar a marcha para cima, ele só tá te enganando, né? Não tá fazendo nada demais. Agora subindo aqui, morros bem severos, ó, pisando pouco. Eu acho que o carro tem uma resposta de pedal bem dentro do esperado, né? Não é lento, ó. Então assim que você pisa, ó, mesmo não estando no Sport, ó, ele entende na hora basicamente que você quer acelerador. O único delay seria o câmbio trabalhar mais um pouquinho. Então, muito diferente de muito carro moderno com injeção eletrônica, com um acelerador eletrônico e mesmo turbo e tal, tem resposta muito mais lenta que esse carro, que é um 2.0 aspirado mais raiz aí, né? São 151 cavalos, vou fazer uma saída parada acelerando, vamos ver a aceleração total do novo Sentra 2023.
E o 0 a 100 tá lá no nosso Instagram. Exatamente. Né? Tem o 0 a 100 no nosso Instagram, então segue a gente, é o Bacal de Garagem. Quer saber o 0 a 100? Tá no Instagram. Também deve estar no YouTube Shorts em breve também, mas exclusividade primeiro no Instagram do canal. Aqui não é o 0 a 100 correto, porque a gente tem uma subida ali, mas vamos ter uma noção aqui da aceleração dele. Pé total, CVT demora, mas nessa condição ele já anda bem, ó. É engraçado, né? Mas em alto giro, o carro tem um bom desempenho. E tá sempre trabalhando ali no pico, né? Bem próximo ao pico de potência, né? Onde mais vem aí os seus 151 cavalos, né? Que é o trunfo, né, do CVT. Eu achei o comportamento dinâmico do carro bem melhor até do que o esperado em muitas situações, porque geralmente você pega um Corolla, que é o principal rival dele, 0 km, o Corolla é um carro mais mole, mais maleável ali para o conforto. Esse carro mantém o conforto, mas mantém uma firmeza melhor do que um Corolla, por exemplo. E suspensão independente lá atrás também, né? Excelente isso daí. É um ponto, assim, muito importante. O Corolla novo, eu acho que aí já é independente ou não. Agora eu tô nessa dúvida, hein? Teria que confirmar essa informação, mas eu acho que esse modelo novo já é. É só que mais voltado pro conforto, com certeza. Então, a resposta, ó, no modo esporte, vai muito bem. E o carro, ó, bem firme nas curvas. Gostei da dinâmica do carro. Freando aqui no modo esporte, sem estar no modo manual, ele vem reduzindo um pouquinho, me ajudando com o freio motor. A frenagem dele não é assim super boa, né? Eu acho que vai dar um fade um pouquinho mais rápido. Mas vamos falar, né? Quem dirige um centro não vai ficar dando não fade vai, no freio, né? Não vai. É, o Corolla, ele tem suspensão independente também, né? Tem também, tem, né? Tem também. É, mas com certeza é um carro mais desconfortável, né? É. Se pegar as gerações passadas, já 60 no Corolla é muito... É, o Corolla evoluiu muito também, né? Junto com concorrentes, né? Mas... Cara, que bom a gente ter um Sentra dessa geração agora disponível no mercado. Que bom a gente ter sedãs médios ditando regra ainda, né? Se bem que não ditam como antes, né? Hoje os SUVs vão ditar muito mais. Mas é muito bom a gente ter esses carros disponíveis para compra. Eu sou totalmente favorável a você ter essa categoria para comprar no mercado. Espero que as outras marcas voltem, se mexam e tragam carros assim bons também, como esse aqui. Porque parabéns para a Nissan, que teve a iniciativa de trazer de volta um sedã médio para disputar mercado. É, ter só Sentra e Corolla, né? É muito pouco, cara. Para uma categoria que sempre foi tão... É, a galera sempre comprou tanto esse carro, né, esse tipo de carro aqui. É. Não no mundo todo, né? Mas... Sai na rua e vê o que era vendido antigamente, o que tem ainda muito na rua. Você vai ver muito Corolla, Civic, Cruze, Jetta. Tem quantos carros tem desse segmento? Então. Tem infinitos carros desse segmento. E hoje em dia só tem dois principais. Tem o Civic, que tá muito caro, porque é realmente um pouco acima ali, por ser híbrido e tal. Mas não vende nada. Não vende nada, né? Então quase que não existe nessa categoria. O Corolla domina absurdamente o mercado desses sedãs híbridos, né? É. Mas é uma ótima aposta da Nissan. Entrou num buraco de mercado que tem mercado. Sim. Tem muito público, sim, para esse carro. Tenho certeza que tem muito pessoa que tem carro antigo e que foi lá na concessionária, pô, só tem SUV para comprar, não vai comprar nada. Aí a Nissan enxergou isso aí, opa, vamos botar um sedã médio aí que tem público, hein? Sim, exatamente. Nem todo mundo quer Kicks, né? É. Tem gente que também quer um Sentra, que é um carro maior, pra levar mais a família aí, tem uma família aí com dois filhos, talvez, e vai melhor, muito melhor aquele que um SUV. Sim. Vê aqui a curva, ó, bem fechada, olha como o carro é bom de curva, cara, impressionante. Sente bem seguro aqui pra curvar, não deu nenhum sinal aí de falta de estabilidade, gostei bastante. Vamos entrar mais uma vez na curva fechada. Agora a gente tem um carro na frente, vou segurar mais um pouco. Daria pra gente entrar tranquilamente com mais velocidade aqui. Ó, o carro é muito no chão, né? Pelo conforto que ele proporciona, você ter uma estabilidade tão boa dessa, eu gostei muito do acerto de suspensão do centro. Muito bom. E no
motor também, viu? Por mais que é um motor aspirado, 1.0, acho que não anda nem um pouco mal. Você não sente falta de motor turbo aqui, não. Eu não sinto muita falta, não, falar a verdade. Por desempenho que você espera num carro desse, não, tá ótimo. Não sinto falta de desempenho nesse carro. Tá ótimo. O que não é tão bom assim, mas é 2.0, não faz milagre, né? É o consumo. É. Esse é um ponto que... É um carro novo com 7 mil quilômetros. Eu acho que acima aí dos 10 mil quilômetros já vai ter um consumo melhor. E muita gente realmente me falou isso. Tem a ver. Mas o consumo com nós aqui não foi dos melhores, tá? Eu vi muita gente falando bem do consumo do Sentra e tal. Faz não sei quanto na estrada. Pelo menos com a gente, sinceramente, não fez esse consumo que a gente ouve falar bastante. Mas também não foi nada super exagerado. Foi um consumo pouco abaixo do que a gente esperava aí, de acordo com o que a gente ouviu relatos, né? Mas é o que eu imagino ser aqui, porque é uma unidade muito nova, eu tenho que rodar mais. É um ponto até que negativo, na minha opinião, de ser só a gasolina, acho que deveria ser flex. Vamos entrar agora em zona fora de estrada, fora de cidade. E olha só, vou até exemplificar pra vocês, vou terminar o vídeo em outro lugar, mas só pra vocês verem. Ah, não vai precisar subir muito, com a DM tá ali. Mas o carro pega facilmente essa frente, então a gente tem que ter muito cuidado com essa frente aqui. Ó, só pra mostrar pra vocês, nesse... O que eu tenho gravado aqui de consumo, num momento 7.1. Muito mais cidade, né, do que estrada, né? Pra gente, 80% aí. Mas ainda assim, não é aquele consumo tão... esperado, né? Podia ser mais na cidade até. Tem carro 2.0 que chega a fazer seus 8, 9 na nossa cidade, que é uma cidade difícil de consumo, né? Para qualquer carro. E o motor de bordo dele é bem completo. A gente tem informações de viagem, tem aqui, ó, pressão de pneu, que vai aumentando, né? Conforme a temperatura, aumentou ali do pneu dianteiro, 35 na frente, 33 atrás, tá marcando. Agora a gente tá com um passageiro lá atrás. Dá um grito aí, é bom o espaço aí ou não? Nossa, é muito bom. Excelente. Bora pra Ribeirão então, pega aí a Anguera. Dá pra Ribeirão tranquilo aqui. Só vai. Muito bom o espaço. O túnel é baixo também. Confortável. O ar-condicionado aqui funciona muito bem, né? Como falamos, é um ar dual zone. E tem aquecimento também, né? Só que, meu, hoje tá mais de 30, vamos ver quantos graus. No painel fala 33. Tá 32 aqui, 32 graus. É, quente. Brasilzão aí. Meu, tinha que ter um resfriamento, não um aquecimento. Mas o aquecimento também vai ser útil, né? Tem alguns dias do ano são frios, mas o resfriamento seria melhor aqui. Mas ponto positivo. Não, seria melhor, mas é que se não tem nada, todo mundo reclama. Se tem só uma coisa, todo mundo reclama. Então, mas teria que ter o resfriamento. Muito mais útil no Brasil, mas o aquecimento também é útil, viu? Teve uma noite que eu andei com esse carro, inclusive tava mais geladinho, até que liguei assim, ficou bom, liguei. Nossa, no máximo. Torre, hein? Negócio aí. É forte. Meu Deus. Ligar aqui agora vai derreter os meninos. Mas eu tava pensando aqui, né? A gente falou muito do Versa antes, né? Que parece muito e tal. Esse aqui é um versão, não sei o quê. Mas você sente bastante aqui uma superioridade em relação ao Versa, né? Pra dirigir, né? A dirigibilidade é melhor, é um carro mais parrudo, mais confortável, acabamento, tudo. Então, de fato, você sente que é de fato um carro superior. E o Versa não é, nem é tão mais barato assim, né? O Versa também não é. Ó. Aquilo que eu falei no outro vídeo, né? Ele chega bem próximo, ele já cruza ele no painel, né? Deve funcionar bem isso aqui, pelo jeito, hein? É que não é o ideal testar, mas... Sim. Parece ser bom o funcionamento. É pra agradar a cliente de Corolla mesmo esse carro, não tem jeito. Miraram muito esse público. Miraram bastante esse público. Falaram, ó, vamos pegar uns clientes pra gente. Não tem sedã mesmo, meu. Não tem Cruze, não tem mais Jetta, sabe? Não tem Civic, só o híbrido. Corolão vendendo a rodo, velho. Sentra veio aqui e tá aí. Vendendo bem também. E acho que essa versão é ainda mais específico. É. O cara quer um pouco mais barato ali. Porque a versão top já tem um apelo mais visual, esportivo, coisa que o Corolla não tem tanto. Né? Tipo, principalmente no interior, aquele interior bem claro, assim, né? Bem chamativo, né? Em relação ao Corolla, é menos conservador.
Então, esse aqui é mais conservadorzão mesmo. Então esse é para pegar o cara que não quer gastar muito, mas quer ter um sedã médio. Uma ótima pedida, tá aprovado. Tá aprovado. Bom, pessoal, acho que não tem muito mais o que falar. São as impressões aí ao dirigir o Sentra. Eu gostei bastante, acho, apoio muito esse segmento. Dou os parabéns à Nissan por ter trazido esse carro pra gente aqui no nosso mercado. Vai ser uma ótima opção também no futuro de revendas e tal. Vai ser um carro bem procurado em seminovos, em usados, até mesmo no futuro. E obviamente também 0 km ainda é uma ótima opção. É uma das melhores opções. E acho que a Nissan acertou sem ter trazido esse carro, né? Muita gente falou que foi um tiro no pé em concorrer direto com o Corolla, que realmente é difícil concorrer com o rei da categoria. Mas só tem ele também para concorrer, então ao mesmo tempo não é uma concorrência tão difícil assim. Beleza, galera? Então espero vocês no próximo vídeo. Tem a avaliação desse carro aqui no canal. Se inscreve no canal se não for inscrito, siga nosso Instagram e tudo mais. Valeu, galera! Valeu!